tudo bem com vocês? Esse é o Cantinho da Nani, seja muito bem-vindo. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E o vídeo hoje vai ser enchendo a minha geladeira pela primeira vez. Já é noite por aqui, mas como eu disse, né, é a primeira vez que a gente tá enchendo a nossa geladeira. Se você não conhece a nossa história, corre lá pra assistir o vídeo onde eu ganho a geladeira. O vídeo anterior foi o vídeo de comprinhas, né, do mês de abril. E nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês enchendo a geladeira. E aí eu vou guardar as coisas que são de mercado. E amanhã eu vou fazer a feira da semana. E aí vou, né, colocar aqui na geladeira e vou mostrando tudo pra vocês. Então bora lá acompanhar. Olha como está a nossa geladeira. Vamos começar a colocar as coisas. Eu ganhei ela faltando, né, as peças e a gaveta. Eu vou olhar na Shopee, ver se eu consigo comprar. Mas tá ótimo, gente. A geladeira é muito boa. Gela, que é uma beleza. Eu já coloquei o sorvete aqui, ó, porque senão ia descongelar. Então, já temos aqui sorvete. Esse sorvete aqui é de creme. Uma delícia. Agora eu vou começar a guardar as carnes. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants, and it's midnight? A primeira etapa já foi. Aqui em cima eu coloco alguns produtos abertos, alimentos abertos. E teve uma inscrita que deixou uma dica pra mim, não deixar medicamento, porque eu tava deixando tudo aqui junto, as vitaminas que eu tô tomando, creatina. Aí eu tirei. Agora não tem mais remédio aqui em cima da geladeira. Aí coloquei os sucrilhos aqui. E aqui na geladeira ficou requeijão, suquinho, leite fermentado. Aqui no congelador, ó, ficou até bonito, né? Morango, carnes, peixe, peito de frango, sorvete. As carnes de hambúrguer que eu pus aqui, já eliminei a caixa. Nem é bom, né, a gente ficar pondo caixa assim. Pão de queijo, presunto e mussarela e o bacon. O bacon, se eu tivesse vasilhas, né, já ia colocar o bacon na vasilha. Mas tá bom, por enquanto é isso. Aí ali tem a passata, azeitona, que fica na porta, mas como tá faltando as peças, aí não dá pra colocar. Então eu pus ali, manteiga, queijo, não tem queijeira nem vasilha pra colocar, vai ter que ficar assim, por enquanto. Uva, talvez na hora que a uva acabar, que amanhã os meninos já comem a uva, aí eu passo o queijo aqui pra dentro. Ali tem um restinho de feijão e os ovos, que já tinha. Aí aqui embaixo o leite que já tinha, restinho de ketchup, eu nem abri o outro ainda. Aqui é um restinho de suco, esse suco aqui, né? Estão fechados, e o iogurte, para os meninos comer com sucrilhos. Então a primeira parte é essa. E amanhã eu vou fazer a feira da semana e termino, né, de completar aí. I'm thinking about him. I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid. Gente, tô bem cansadinha, né? Finalizando aqui o dia. Antes de tomar um banho, vou comer um lanche. Kailane e o Ícaro tá aqui. Vou compartilhar aqui com vocês nosso lanche da noite. Vamos ver o que vocês compraram. A gente pegou suco natural,
de maracujá. Que delícia, arrasaram. Feito hoje. Nossa, bom demais. E pegamos X-tudo. Uau, um pra cada, né? Só pro Ícaro que é 2. Ah, é? Achei que o dele era um duplo. Não. Aí todos são a mesma coisa. Gente, deixa eu contar pra vocês. Esse hambúrguer aqui, o Ícaro, ele busca longe. É um hambúrguer de 11 reais, filha? Esse aqui. Isso. Ele custa 11 reais. Aí eles sempre vão lá e compram. Quando eles compraram na semana passada, eu tava de propósito, eu não pude comer. Aí eu comprei só pra Vitória. E dessa vez eu falei, não, hoje eu quero. Aí hoje eu vou provar o hambúrguer de 11 reais. Ah, tem os molhinhos aqui, ó. Tá. E a sua senha era qual? Era 51. E quando eu cheguei, era 51. Quando eu cheguei, tava na senha 26. Não, porque a fila lá é enorme, né? Toda vez que eu vou lá, tá sempre muito cheio. Depois de mim, tem mais 10 pessoas na fila. Sempre muito cheio. É isso, gente. Agora eu vou lanchar pra me tomar meu banho, que eu tô muito cansada. Hoje foi um dia bem produtivo. Como estamos por aqui, gente? Eu tô aqui fazendo um almoço, mas hoje vai ser um almoço bem simples, mas bem gostoso. Eu já vou fritar aqui uma cebola, porque eu vou fazer uma carne moída com molho. Vou fazer uma macarronada hoje. Comprei a carne, ó, meio quilo de acém. Tô aqui cozinhando o macarrão. Já vou afogar aqui a carne moída. E hoje vai ser macarronada. Vou colocar um milhozinho, uma azeitona e por cima vou colocar queijo parmesão. 나의 맘에 조금씩 자리 잡은 널 느낄 때면 괜히 잠을 설치고 괜한 이유로 내게 연락해 매번 같은 실수를 반복해 이런 마음이 익숙지 않아 끝없이 생각에 빠져 허우적거릴 뿐이야 Why don't you make me smile Why don't you tell me your heart 이 순간만큼은 내게 말해줘 You're my baby Tell me now 이제 매일 같은 시간 속에 나 이 자리에서 돌아오지 않는 너의 메아리를 기다려 Let me know if you have the same feeling as I do yeah. 자꾸만 마주칠 때 스치는 너의 그 시선이 떨어지는 방법을 모르는 저기의 저 별과 같아 어쩌면 난 먼 길을 바라보려는 건 아닐까 주저한 우린 언젠가 길을 잃을 텐데 Why don't you make me smile Why don't you tell me your heart 이 순간만큼은 내게 말해줘 You're my baby Tell me now 이제 매일 같은 시간 속에 나 이 자리에서 돌아오지 않는 너의 메아리를 기다려 Let me know if you have the same feeling as I do Why don't you make me smile Why don't you tell me your heart
'cause you're all that I want. Could you let me in? The last drink was the last drink, but I don't wanna leave. I wanna get closer, don't want this night to be over. Wanna get closer, it's not over yet. We could go back to my place, 'cause I don't wanna waste no precious time. So let's go back to my place. If it's only for tonight, let's make it count. I love it, how your touch feels. I love it, how you look at me in my place. No, I don't wanna waste no precious time. Aqui, ó. 100%, acho que é esse. Meu Deus, R$40. Esse adoçante aqui é o Só Stevia 100%. 65 ml. Ele é R$40. E tem esse Plus. Esse aqui já não fala que é 100%. Aí tem o sachê. 100% sachê. O sachê é R$25,99. Esse aqui também. Esse aqui é 11. É R$40. Tô olhando aqui também, gente, a castanha, ó. Castanha de caju. Tem esse pacotinho aqui de R$10. Tem esse aqui, ó. Que tá R$24,99. Essa aqui é um pouco mais cara. E tem esse mix aqui também, ó. E tem uva passas, amendoim, R$54,99. Hoje eu tô só olhando. Eu quero poder comprar. Nossa, a aveia aqui tá caro. Isso aqui são outras coisas. Então hoje vai ser só isso aqui mesmo. Ai, gente, acabei de achar um livro que eu queria. Pra quanto que tá? Essencialismo. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I told him how I feel about him? Oh, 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 oh.
chegado o sacolão, mostrar aqui pra vocês em detalhes, ó. Eu comprei 2 maracujá, um melão, banana, limão, goiaba, peguei ela bem madura, que é pra fazer suco. Mexerica, maçã, tomate, alho, brócolis, moranga, repolho, alface, couve e cebolinha. O que eu comprei aqui de fruta e verdura, né, pra semana. Agora eu já vou lavar, já vou higienizar e vou guardar. Colher a cada 2 ml. Someone like you to stand by me always, and I dream of a man like you, warm and tender every single day. What if we would join our forces? What a bliss. You make me understand this place in a whole different way. You make me wanna live this life to the fullest, to the fullest. Time flies, yet there's butterflies in my palms and in my eyes. Now echoes from the other night, gossip about our delight. What if we would join our forces? What a bliss. You make me understand this place in a whole different way. You make me wanna live this life to the fullest, to the fullest. I will read you love poems, hope that you get convinced. Then I'll play something really slow and ask you to dance with me, even stay with me. You make me understand this place in a whole different way. You make me wanna live this life to the fullest, to the fullest. You make me understand this place in a whole different way. You make me wanna live this life to the fullest, to the fullest. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine, but I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy.
I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beats. Finalizei, gente, higienizei as frutas, verduras. Agora eu vou deixar o alface, a couve e a cebolinha aqui escorrendo. Depois eu vou colocar na sacolinha e colocar na geladeira. Já o alho eu vou colocar de molho para poder fazer tempero. Agora sim, eu finalizei. Só guardar aqui as minhas castanhas. Essa castanha aqui foi mãe que me deu, porque a minha mãe compra pela Shopee. Aí ela falou, vou te dar um pouquinho, você experimenta, se você gostar, você compra lá na Shopee. Porque eu olhei na Araújo, achei bem salgadinho. E vou olhar também na Casa de Erva, que eu preciso comprar chá de hibisco. Aí na hora que eu for lá eu vou olhar. Ó, tantinho bom. Esse potinho é aquele que veio doce de leite, sem açúcar. Aí todo dia eu como 2 castanhas. Faz parte aí da dieta. Vou colocar aqui, ó. Então, gente, ficou tudo organizadinho. Vou mostrar aqui de novo, ó. Olha como que ficou a geladeira. Já mostrei a primeira parte pra vocês. Aqui já não tem suco, porque, gente, é vida real por aqui. Hoje é segunda-feira, acabou que eu fiz o sacolão, foi hoje. E nós tomamos o suco, né, no final de semana. Aqui, ó, coloquei as verduras de folha já tudo higienizada. Aqui eu coloquei algumas verduras, fruta na sacolinha, tudo organizadinho. Coloquei o queijo nessa vasilha. Ali tem goiaba pra fazer suco. E é isso, gente. Ficou tudo organizadinho, ó. Parte de cima eu já mostrei pra vocês, né? Primeira parte. E assim que ficou. Hoje o Miguel levou um suquinho pra escola. Então, gente, eu tô muito feliz e grata. A geladeira cheia, pra glória do Senhor. E como eu ainda não tenho armário, a minha compra tá aqui, ó. Então, coloquei algumas coisas abertas nessa sacola, aqui tudo fechadinho. Aqui também, aqui ficou açúcar branca, o leite do Miguel e o mucilon. Aí eu coloco na cadeira só pra não ficar no chão, mas se chegar alguém eu tiro, né, pra gente sentar. Aí, prato, colher, essas coisas eu deixo tudo no forno do fogão. Assim a pia já está livre. Aí eu deixei aqui um alho que eu vou colocar de molho pra fazer tempero e um feijão que eu já vou cozinhar feijão. Ah, já ia esquecendo, tem a fruteira, né? Eu deixo aqui na mesa à vista, né? Do Miguel, da Vitória, pra eles olharem, porque muitas das vezes a gente come com os olhos, né? O Miguel não tem dificuldade pra comer fruta, ele gosta e ele come. Agora a Vitória tem que ficar mandando, vai comer uma fruta. Aí eu deixo aqui à vista pra gente comer. E ficou assim, ó, a fruteira. Vou trazer a outra cadeira pra cá, ó, porque eu tô deixando a mesa mais aqui. Eu já ia esquecendo de mostrar pra vocês, gente, o adoçante. Acabou que eu comprei ele mesmo. Ele foi R$40,09. Ele é 100% natural. E lembrando, gente, que o bom é sair do açúcar. Mas eu tô fazendo como se fosse um desmame para mim conseguir sair do açúcar. Porque é difícil, não é fácil. Então, o bom é que a gente não consuma. Fazendo aí o desmame, né? Usando esse aqui que é 100% natural. Eu acompanho aí o Dr. Laí Ribeiro. E ele falou que o único adoçante que ele aprova é esse daqui. Eu tava usando o xilitol. Aí eu fui pesquisar sobre. E ele realmente, por mais que ele é natural, não é indicado. Então é isso, gente. Agora eu tenho um adoçante aqui, é mais pro café, tá? Porque o café é o que eu tenho mais dificuldade. O Dr. Laí Ribeiro, gente, ele fala que entre esses adoçantes aí comum, tirando esse stevia, é melhor usar açúcar demerara. Em primeiro lugar, açúcar mascavo. Mas como ela é contaminada, cheia de fungos, é melhor açúcar demerara. Aí quando eu for comprar açúcar, eu tiver condições, eu vou trocar pela demerara, porque a Vitória ainda usa açúcar, o Miguel. Mas é isso, gente, vocês entenderam. Fiz o almoço aqui pra gente, ó, fiz uma saladinha com azeitona, tomate, alface, fritei uma carne de hambúrguer, arroz e feijão, tudo novinho, cozinhei feijão. Fiz tudo novinho, né, hoje é segunda, então eu saí cedo, então fiz uma carne de hambúrguer que é mais rápido.
Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. A palavra-chave desse vídeo será sacolão. Você que chegou até o final, comenta aqui pra mim saber que você assistiu todo o vídeo. E se gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, de ripar pra ajudar o nosso canal. Se é novo por aqui, eu já te convido a se inscrever e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo novo que eu postar e fazer parte aqui do Cantinho da Nani. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!